Capítulo 18. Tendo Jesus dito estas palavras, saiu juntamente com seus discípulos para o outro lado do ribeiro Cédron, onde havia um jardim, e aí entrou com eles. E Judas, o traidor, também conhecia aquele lugar, porque Jesus ali estivera muitas vezes com seus discípulos. Tendo, pois, Judas recebido a escolta, e dos principais sacerdotes e dos fariseus, alguns guardas, chegou a este lugar com lanternas, tochas e armas. Sabendo, pois, Jesus as coisas que sobre ele haviam de vir, adiantou-se e perguntou-lhes: a quem buscais? Responderam-lhe: a Jesus, o Nazareno. Então Jesus lhes disse: sou eu. Ora, Judas, o traidor, estava também com eles. Quando, pois, Jesus lhes disse: sou eu, recuaram e caíram por terra. Jesus, de novo, lhes perguntou: a quem buscais? Responderam: a Jesus, o Nazareno. Então lhes disse Jesus: já vos declarei que sou eu. Se é a mim, pois, que buscais, deixai ir estes, para se cumprir a palavra que dissera: não perdi nenhum dos que me deste. Então puxou Simão Pedro da espada que trazia e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita, e o nome do servo era Malco. Você está no jardim de sua mente, quando medita sobre tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama. Se alguma virtude há, e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. Filipenses 4:8. Quando você está habitando e se concentrando nessas grandes verdades mencionadas, está no jardim de Getsemane, onde está realmente vertendo o óleo do contentamento e alegria. Nos versículos 4 e 5, a pergunta "a quem buscais?" significa que estamos sempre buscando Jesus ou a coisa que nos salvaria. A única maneira pela qual podemos receber nosso bem é com base na compreensão das leis da mente e na consciência de completa aceitação. A voz respondeu: sou eu. O versículo 6 diz: quando, pois, Jesus lhes disse "sou eu", recuaram e caíram por terra. É claro que não podemos encarar essas palavras literalmente. De um ponto de vista literal, faz pouco ou nenhum sentido. Não é certamente uma referência a um grupo de homens com tochas e armas caindo ao chão, diante da visão de um homem suave em atitude de prece. Não devemos nos perder nas peculiaridades e idiosincrasias de literalismos. A única maneira pela qual as histórias da Bíblia poderão ajudá-lo é percebendo os valores espirituais por trás das palavras. Então, todos os seus conceitos errôneos, falsas teorias, pensamentos negativos e de medo caem por terra. Isto é, são expulsos de sua mente e perdem todo e qualquer poder. Eles recuaram significa que você renunciou aos seus falsos conceitos e instalou o reconhecimento e lealdade à presença espiritual suprema, chamada Eu Sou na Bíblia. Você pode entrar no jardim de Getsemane ao ler estas páginas. Relaxe o corpo, serene a mente. Concentre toda a atenção no seu desejo ou objetivo. Seja fiel ao seu alvo. Se descobrir a atenção se desviando, trate de levá-la de volta à contemplação de seu ideal e sua realidade. Se é a mim que buscais, deixai ir estes. Ao procurar uma solução para o seu problema, você não reconhece nenhum outro poder que não Deus, e nega e rejeita todas as crenças em outros poderes. Sua mente está disciplinada e você completamente absorvido na contemplação
da realidade do seu desejo. No versículo 10, o cortar da orelha direita significa que nos recusamos a dar ouvidos a evidências objetivas, aparências externas ou descrições e opiniões exteriores de outras pessoas. Mas Jesus disse a Pedro: "Mete a espada na bainha. Não beberei, porventura, o cálice que o Pai me deu?" O cálice é sua mente, que é receptiva à ideia. Você despeja licor num cálice, da mesma forma, despeje vida, amor, sentimento e entusiasmo em sua ideia. Cada semente é uma promessa de fruto ou alimento. Dependendo de sua natureza, seu desejo é uma profecia da própria realização. Tudo o que é necessário é uma receptividade mental. Assim, a escolta, o comandante e os guardas dos judeus prenderam a Jesus, manietaram-no e o conduziram primeiramente a Anás, pois era sogro de Caifás, sumo sacerdote naquele ano. Anás, intelecto, mente consciente, é sogro de Caifás, que significa pai na lei. A lei é eu sou o que sinto ser. Caifás significa poço, uma parte oca ou a mente subconsciente. A mente consciente é pai do subconsciente, porque o controla e impregna com todos os tipos de impressões. Era conveniente morrer um homem pelo povo. Isso significa que Jesus, ou nosso desejo, deve morrer primeiro, antes que possa ser ressuscitado. Se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Mas se morrer, produz muito fruto. Trovard diz que a semente, seu desejo, possui a sua própria matemática e mecânica. Isto é, o desejo que você possui contém em si os seus próprios meios de realização. Quando você sente e acredita que é agora o que deseja ser, morreu para o conceito anterior ou avaliação de si mesmo e ressuscitou o novo conceito. No processo de prece, você desliga sua consciência do problema ou dificuldade e se fixa vividamente na realidade do desejo, sabendo que vai se reproduzir por si mesmo em seu mundo. Liberta-se mentalmente de todas as coisas que o mantinham na servidão. Começa a viver mentalmente com o que deseja ver realizado em seu mundo. Tudo aquilo de que está consciente agora representa sua fé. Está consciente da realidade daquilo porque está rezando. Pois ao ler este capítulo, não mais concede qualquer poder a fatores exteriores, assim como não admite outros poderes, barreiras e oposições aos seus ideais. Tive uma experiência extraordinariamente interessante com um homem que sofria de paralisia funcional. Disse-lhe que pensasse numa imagem vívida de si mesmo andando por seu escritório, tocando na mesa, atendendo ao telefone, fazendo todas as coisas que normalmente faria se estivesse curado. Ele viveu o papel e sentiu que estava realmente de volta ao escritório. Um dia, depois de várias semanas de prece, nesses termos, o telefone tocou e continuou a tocar. Foi tudo articulado pelo autor. A esposa e a enfermeira dele haviam saído. O telefone ficava atrás ou 4 metros do lugar em que o homem sempre ficava. Ele foi atender. A esposa compreendeu naquele momento que ele estava curado. O poder todo-poderoso flui para o ponto focal da atenção dele e a cura se seguiu. Psicologicamente, a imagem mental foi desenvolvida no quarto escuro da mente, decorrendo daí uma cura completa. Esse homem tinha um bloqueio mental que impedia que os impulsos do cérebro alcançassem as pernas, por isso não podia andar. Quando o homem desloca sua atenção para o poder curador do Onipotente, o poder flui e dissolve tudo que lhe é contrário. Ele morreu completamente para a crença anterior de um estado aleijado
e começou a viver para o que afirmou ser verdadeiro. Na linguagem bíblica, ele, como Jesus, problema, doença, carência, cometeu suicídio ou morreu para o velho estado. E Jesus, ou estado de consciência salvador, foi ressuscitado. Ele extraiu vida do velho estado, refocalizando a atenção no novo estado e vivendo na atmosfera mental como se fosse verdadeiro. Esse estado de consciência finalmente se consolidou dentro dele. Pode-se dizer, na linguagem da Bíblia, que ele saiu e cometeu suicídio, morte do velho estado. Ninguém atira minha vida de mim. Tenho poder para a entregar e também para reavê-la. Da mesma forma, você deve morrer para o que era antes, a fim de poder viver para o que deseja ser. Estamos examinando os pontos altos que representam a essência deste capítulo. O versículo 27 diz que Pedro negou Jesus. Uma história similar aparece em Mateus 26:34. Antes do galo cantar, irás-me negar 3 vezes. Isso significa que todo homem deve negar ter qualquer outro amo que não Deus ou o poder espiritual interior. O número 3 representa uma fé ou convicção profunda. Enquanto temos amos, outros poderes ou crenças que nos dominam ou controlam, somos escravos. Muitos são os escravos do tempo e de vírus invisíveis, atribuindo a estes a culpa por qualquer resfriado ou gripe. Pedro nega 3 vezes, significa que o estado de consciência em você ou a atitude disciplinada só lhe permitirá ter fé no único poder e na única presença, não estando sujeita a quaisquer outros poderes. Negar 3 vezes é um estado de crença subjetivo, que não permite qualquer contestação. Depois do ato criativo e sempre ao amanhecer, o galo canta anunciando o nascimento do sol, a mente consciente iluminada. A manhã desponta e as sombras do medo e dúvida se desvanecem. Pedro negou Jesus 3 vezes, simboliza o canto de triunfo, pelo qual o homem dá suprema atenção ao Senhor e Mestre interior. Seu próprio eu sou, como Criador e Libertador de todos os problemas. Replicou-lhes, pois, Pilatos: tomai-o vós, outros, e julgai-o, segundo a vossa lei. Responderam-lhe os judeus: a nós não nos é lícito matar ninguém, para que se cumprisse a palavra de Jesus, significando o modo por que havia de morrer. Tornou Pilatos a entrar no tribunal, chamou Jesus e perguntou-lhe: és tu o rei dos judeus? Respondeu Jesus: vem de ti mesmo esta pergunta, ou te disseram outros a meu respeito? Replicou Pilatos: porventura sou judeu? A tua própria gente e os principais sacerdotes é que te entregaram a mim. Que fizeste? Respondeu Jesus: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros se empenhariam por mim, para que não fosse eu entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Então lhe disse Pilatos: logo, tu és rei? Respondeu Jesus: tu dizes que sou rei. Eu para isso nasci e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve minha voz. Perguntou-lhe Pilatos: que é a verdade? Tendo dito isto, voltou aos judeus e lhes disse: eu não acho nele crime algum. É costume entre vós que eu vos solte alguém por ocasião da Páscoa. Quereis, pois, que eu vos solte o rei dos judeus? Então gritaram todos novamente: não, este, mas Barrabás. Ora, Barrabás era salteador. Pilatos é a mente consciente que está sempre emitindo julgamento. Você está emitindo julgamento durante o dia inteiro,
baseado nos pensamentos que acalenta, tomando decisões ou chegando a conclusões na mente. O tribunal referido na história é o reino da mente, que é frequentemente vago e confuso. No versículo 33, a mente consciente não sabe o que é salvação, porque somente o sentimento pode saber. Meus ministros, no versículo 36, são os pensamentos, ideias, sentimentos e compreensão das leis mentais e espirituais. Possuindo-se confiança e fé nas obras superiores da mente, o resultado é inevitável. Todos os obstáculos serão removidos. Não nos empenhamos externamente para alcançar uma paz que vem de dentro. O que obtemos pela força, temos de manter pela força. O amor liberta, não para sempre de si mesmo. É universal, é o Espírito de Deus. No versículo 37, cada homem é um rei, pela simples razão de que é monarca absoluto sobre seus pensamentos, emoções e reações à vida. Ele pode dar ordens a seus pensamentos. Pode recusar um passaporte para todos os conceitos negativos e falsas ideias. É o rei do seu próprio reino de concepção. Seu reino é a sua consciência. Sua lei, crença, será sempre obedecida e não há ninguém para contestá-la, já que você tem domínio sobre seus pensamentos e sentimentos. Este versículo diz-nos que estamos aqui para dar testemunho da presença de Deus e provar que temos o controle. Eu disse a um homem, em nosso curso especial da Bíblia, que ele era o rei e senhor sobre o álcool. Ele começou a imaginar-se de volta ao trabalho. Permaneceu a imaginar-se constantemente como um homem livre, feliz e bem-sucedido, de volta ao seu antigo trabalho. Sabia que estas constantes imagens mentais atrairiam poder de suas profundezas subconscientes, compelindo-o a se livrar do vício. Realizou sua visão apegando-se a essa verdade simples. A visão tornou-se uma realidade concreta em sua experiência. A imagem mental foi transformada em paz de espírito e sobriedade perfeita. Vejo a Deus em minha carne. O versículo 38 significa que o indivíduo consciente, temporal, está sempre perguntando: o que é a verdade? A verdade é sempre silenciosa. Está além de qualquer argumento, dialética, teorias, dogmas e credos. A verdade é uma experiência interior, uma consciência interior, um sentimento interior, pelo qual você entra em contato e saboreia a realidade. Sua consciência determina todas as suas experiências e seu relacionamento com o mundo exterior e com as pessoas. A Bíblia diz: eu sou a verdade. A presença de Deus em você é a verdade real, a realidade imutável dentro de todos nós. A verdade é o fator subjetivo que é a causa real de todas as nossas experiências. Não adianta argumentar que 2 e 2 são 4. A verdade não permite a argumentação. A verdade é. Recentemente, conversei com um irmão e uma irmã. A irmã tinha erupções na pele sempre que comia morango. O irmão, no entanto, adorava morango e não sofria de qualquer efeito secundário. A verdade sobre o problema era, evidentemente, um medo subjetivo da jovem. Não teve mais qualquer problema depois que passou a afirmar quando comia morango. Esta é uma substância espiritual, transformada em beleza por meu aparelho digestivo. Cada verdade neste mundo relativo é chamada de meia-verdade, porque nos acontece o que acreditamos. Se você acredita que uma determinada erva o deixará com coceira, o temor se torna realidade. Mas já vi soldados deitarem em urtiga sem que nada lhes acontecesse. O que é a verdade? É uma crença subjetiva. Você vai encontrar confusão
discórdia e conflito neste mundo relativo. Mas no fundo de cada um está o infinito, em repouso sorridente. No absoluto, tudo é bem-aventurança, paz, harmonia e perfeição. Esse é o silêncio sábio de Emerson. Deus habita no silêncio. A verdade está viva no silêncio. A verdade é ouvida no silêncio. A verdade é sentida no silêncio. A verdade é transmitida no silêncio. Pois Deus habita no silêncio. É maravilhoso. Você pode entrar neste lugar secreto em que, moldando seu desejo, como se já estivesse realizado, tudo lhe acontece conforme acredita. Inspiração, orientação e iluminação ocorrem ao homem no silêncio, quando está sereno e relaxado, a sós com Deus. Todos os personagens da Bíblia estão dentro de cada um de nós. Os fatos da Bíblia não devem ser encarados como meros eventos históricos ocorridos há 2000 anos. O costume de libertar um preso na Páscoa, mencionado no versículo 39, é a arte e processo da prece. A Páscoa é passagem. Representa a mudança de consciência quando você passa do estado velho para o novo. Da mesma forma, como o alcoólatra mencionado anteriormente, neste capítulo, passou da visão de saúde e felicidade para a experiência concreta na mente e corpo, pela qual expressou sobriedade e paz de espírito, como um fato vivo. A multidão, seus pensamentos e desejos, clama: não, este homem, mas Barrabás. Ora, Barrabás era salteador. Todos queremos nos livrar de Barrabás, ou o estado de consciência que nos rouba a paz, harmonia e prosperidade. Se estamos doentes, chamamos por saúde. Jesus, aquele que salva. Queremos libertar Barrabás, doença. Um homem que sofria de colite há 1 ano hesitava em renunciar ao seu ressentimento contra um associado. Eu lhe disse que só alcançaria a cura se renunciasse ao ressentimento, Barrabás, e enchesse seu coração com amor e boa vontade, Jesus. O ressentimento dele era a âncora que o prendia à doença. Começou a desejar para o associado todas as riquezas de Deus, como paz, saúde, alegria, vida, liberdade e todas as coisas boas. Encontrou a cura. A multidão de pensamentos em sua mente estava clamando pela libertação de Barrabás, a fim de que ele pudesse experimentar o funcionamento normal do organismo. Se você tem um desejo, sonho ou objetivo não realizado, deve estar acalentando na mente alguns pensamentos de medo ou preocupação, ou então está havendo barreiras à realização. Identifique-se agora com seu objetivo, unindo-se a ele mental e emocionalmente. Fortaleça-o na mente, imaginando frequentemente a realização. Ao acrescentar um tijolo por cima de outro na construção de sua casa, seu ânimo ou sentimento sustentado irá gradativamente crescer e se ampliar, até que a consciência esteja repleta de qualidade de seu pensamento e sentimento. Tendo perseverado e permanecido fiel à sua visão, vai fazer com que seu ideal passe da esfera da vida consciente para o estado subjetivo de consciência interior ou personificação subconsciente. Você é Pilatos, Jesus, Barrabás e a multidão. Quando tem um problema, deve mentalmente libertar Barrabás e crucificar seu Jesus, desejo. É preciso crucificá-lo a fim de realizar seu desejo. Isto é, ele deve ficar fixado na consciência. Seu desejo deve morrer ou ser sentido como verdadeiro. Caso contrário, continuará a desejá-lo. A prece é um processo de morte e nascimento, já que estamos sempre morrendo para o velho e vivendo para o novo. O drama da crucificação é místico.
não é uma história de um grupo de homens chamados judeus, condenando um homem à morte. Ninguém pode matar seu Salvador. Sua fé em Deus é seu salvador pessoal. Distorcemos essa história depressa e a transformamos num drama sádico e horrendo. Devemos deixar de estigmatizar uma raça de homens chamados judeus e compreender que a história é um lindo relato do despertar do homem para a sua divindade.